E agora, sem conversinha, mais um destaque dele, Kilson Jones na tela. Ah, Renato, trazendo agora ele que esteve agora há pouco aí, Renato Aragão, o Fernando Aragão. Ah, Renato Aragão é o outro, né? Esse é o Fernando Aragão. Na verdade, esse estava na Blitz. O rapaz, na verdade, tinha mandado de prisão, ele não sabia, mas ele esqueceu do passado. Com vários roubos, assalto à mão armada, meu amigo, ele foi preso. Detalhes agora na reportagem. Diretoria de Operações de Trânsito, Zona Norte de Teresina, Grande Santa Maria da Codip, Fernando Aragão, o Fernando Blitz. Fernando, mais uma operação desta vez na Zona Norte da capital, Santa Maria da Codip. É, um homem passou em atitude suspeita e a sua equipe foi até ele. É, exatamente. Nós estávamos com a Blitz ali situada na região norte de Teresina, mais especificamente ali no Parque Brasil, quando esse homem em atitude suspeita teria passado em uma de nossas equipes, o acompanhou e o abordou, constatando-se que o mesmo estava com um mandado de prisão em aberto por roubo majorado. A equipe, então, deu cumprimento a esse mandado. Bom, ficamos sabendo que esse rapaz teria cometido um crime, roubo majorado, contra duas mulheres. Teria subtraído, inclusive, o celular delas. Exatamente. Ele e um comparsa, né, armado, né, com arma de fogo, teriam, né, realizado esse roubo há 5 anos atrás, a duas mulheres, levando seus pertences, foram presos em flagrantes e agora saiu o mandado de prisão contra os mesmos. Foi dado cumprimento nessa manhã pela equipe da Diretoria de Operações de Trânsito. Bom, os senhores verificaram a situação da motocicleta e o porquê ele acabou saindo da Blitz. Nesse acompanhamento que se veio a confirmação do mandado de prisão dele? É, exatamente. Ao avistar a Blitz, né, saiu, né, tentando a fuga. Uma das nossas equipes, de forma ágil, né, e preparada, conseguiu alcançá-lo, né, e viram, né, o porquê da tentativa da fuga. Na verdade, ele estava com esse mandado de prisão em aberto, tinha conhecimento do mandado, tentou fugir, mas a equipe conseguiu alcançá-lo e prendê-lo. Bom, legal, não adianta fugir. Bom, parar, que também serve para a segurança de todos. Com certeza, né? Nós hoje temos equipes bem preparadas, tanto da Polícia Militar quanto da Polícia Civil, são blitzes integradas, né, que tem como esse objetivo, né, tirar pessoas, infratores de circulação. E as pessoas de bem, nós chamamos aqui a atenção que ao avistarem uma blitz, diminuam a velocidade, se tiverem de carro, liguem a luz interna do seu veículo e sigam as orientações da autoridade policial que está ali presente. Então tá aí, Renato, fica a dica, né, as pessoas ao serem abordadas aí pela polícia, parar, né, diminui e aí resolve a situação e vai embora, né? Kilson Jones, vou mandar um abraço aqui ao delegado Charles Pessoa, coordenador do Draco, tá aqui acompanhando a nossa programação.